ver nesta edição do Telebrasil TV. Vem aí a terceira geração dos telefones celulares, uma revolução tecnológica a serviço do usuário. Impostos altos dificultam o desenvolvimento do setor de telecomunicações. E quem paga a conta é o consumidor. Como fica o mercado de telefones e celulares a partir de 2001? O modelo brasileiro de telecomunicações, ele é tal que hoje alguém que dispõe de uma infraestrutura, como é o caso de um operador local, dentro de 12 meses, um pouco mais de 12 meses, estará numa situação inversa em relação a um outro operador local. Não perca o debate entre a Anatel e a Associação das Operadoras de Telefonia Móvel. O Telebrasil TV está começando agora. Uma revolução tecnológica está para acontecer. É a terceira geração de telefonia celular, que vai mudar o formato da comunicação pessoal. Especialistas acompanham a chegada da terceira geração da comunicação sem fio. O boom tecnológico vai multiplicar as oportunidades de negócios em comércio móvel com transmissão de dados em alta velocidade, o que permite uma infinidade de novos serviços. As comunicações 3G vão transformar o celular em um equipamento multimídia. Para o vice-presidente da Lucent Technology do Brasil, Luiz Cláudio Rosa, a mudança de 2G para 3G significa evoluir para uma situação complexa, mas que vai trazer benefícios ao usuário e modificar os hábitos da sociedade. Nos sistemas 3G, o limite vai ser a imaginação. Um exemplo seria por você ter a possibilidade de acessar um telejornal no horário que lhe convier. Você poderia ter, por exemplo, um dispositivo do tipo um Palm Pilot, em que você teria nele uma tela, e nessa tela você poderia passar uma informação de um telejornal, um filme, uma novela, que o usuário tem interesse em assistir no momento que ele tiver interesse nessa informação. Então, é o conceito de mobilidade, provendo serviços de voz, dados e imagem. Executivos dos Estados Unidos, Europa e Japão se voltam para a América Latina, mais especificamente o Brasil. O mercado é promissor e cada um tenta explicar as vantagens dos sistemas. Se para algumas operadoras a internet móvel ainda está em estágio embrionário, para a empresa japonesa NTT Docomo, a situação é diferente. A operadora gerou nos últimos 12 meses US$ 1 bilhão em receita, somente com serviços de mobile, chamado iMode, que hoje já conta com 5 milhões de usuários. As operadoras vão ter que se adequar ao novo sistema, caso contrário, não terão como competir na chamada banda larga. Mas esta evolução para a terceira geração tem um alto custo e envolve riscos. Os desafios são muitos, mas é preciso mudar para acompanhar uma tendência do mercado mundial. Você pode ver no mundo inteiro, todas as operadoras GSM no mundo inteiro já estão implementando tecnologias como GPRS, que fornecem já serviços de terceira geração. Páginas de internet, altas taxas de transmissão de dados. Na verdade, toda essa infraestrutura você já vai estar podendo utilizar para a terceira geração. Em o Brasil, sem dúvida nenhuma, é um mercado em potencial muito grande. Todo mundo na Europa só fala nisso, em vir para o Brasil, América Latina. E dentro da América Latina, o Brasil corresponde a uma parte significativa. E, sem dúvida nenhuma, não só as operadoras, como os fornecedores de equipamentos, olham para a América Latina com bons olhos. R$ 1 bilhão por ano vão garantir o acesso de toda a população brasileira aos serviços telefônicos. Esta é a meta que as operadoras têm que cumprir. O comentário é de João Carlos Fonseca. Final de ano, de século e de milênio, é tempo de balanço. O setor das telecomunicações continua com todo o gás. Não só pela tecnologia, a fotônica, que é a ciência da luz, está logo ali na esquina, como pelas transformações sociais que elas acarretam. No século XVI, a bússola, a pólvora, as grandes navegações mudaram o mapa do mundo ocidental. No século XIX, a máquina a vapor, o tear mecânico, a estrada de ferro marcaram a revolução industrial. Já o século XX foi o reinado do infinitamente pequeno.
A eletrônica expandiu a informação, a genética pesquisou a vida e o saber atômico explodiu a bomba. O que nos reserva, então, o século XXI? A regra de ouro é não propor futurologia, e sim interrogações. As telecomunicações continuarão sua expansão? A biogenética vai canalizar a pesquisa mundial? Será a ecologia uma ciência dominante? Qual o destino da Amazônia e de sua espantosa diversidade? E a lista continua interminável. Quantas operadoras terá o Brasil daqui a 30 anos? Como será a Anatel em 2050? A criação da Telebrás será comemorada em 2072? Para ficarmos no curto prazo, é melhor desejar um bom 2001 para todos que nos assistem. E o imposto na sua conta telefônica pode baixar em 2001. É só você se lembrar ao votar. Augusto. E veja agora o desempenho das teles na Bolsa de Valores de São Paulo. Do ponto de vista mais tecnológico, vai ser uma crescente aquisição por parte das operadoras das tecnologias, né, de comutação por pacote, em substituição progressiva às tecnologias ATM, as chamadas redes IP, transportes IP. E só por dividir de sistemas de operação, cada vez mais as operadoras vão comprar sistemas flexíveis, quer dizer, onde, por exemplo, o faturamento não seja só o faturamento tradicional, em termos de distância, tempo de ligação, né? Quer dizer, as operadoras vão cada vez mais querer comprar sistemas de faturamento que possam incluir faturamento de uso de memória da rede, o conteúdo que vai, etc e tal. O imposto alto faz a conta do telefone ficar mais cara. No Brasil, a carga tributária sobre telecomunicações chega a 1/3 do valor dos serviços. Tributaristas, entidades das telecomunicações e outros segmentos a cada dia gritam mais alto. A tributação está excessiva. Ruim para os brasileiros, pior para o país. A Embratel e a Intelig, por exemplo, estão perdendo ligações internacionais para o sistema de callback, chamadas realizadas do Brasil por ligações originadas de outros países com impostos menores. A carga tributária no Brasil é uma das mais altas do mundo. 40%. Não tem sentido de o Brasil ter a mais alta carga tributária do mundo sobre esse setor. Os países que têm carga tributária mais elevada no setor de telecomunicações têm uma carga tributária 60% da carga tributária brasileira. E sendo que países civilizados têm 10% ou 20% da carga tributária. O que nós poderíamos fazer seria tornar o princípio da seletividade não uma faculdade, mas uma obrigatoriedade. Com o quê? Por ser um produto essencial, evidentemente a carga do ICMS teria que ser consideravelmente menor. E, na minha opinião, seria menor a alíquota, mas o próprio desenvolvimento que isso provocaria no setor levaria a uma alíquota menor e uma arrecadação maior. Até o projeto de universalização das telecomunicações, anunciado pelo governo federal para 2001, pode sofrer por conta do canibalismo tributário, como dizem os especialistas. A média dos países é 9, 10, 12, 15%. Nós estamos com 40%. Quer dizer, o Brasil, numa época, num milênio, que vai ser o milênio das telecomunicações, tudo se fará pelo sistema eletrônico. O Brasil está dizendo, nós não queremos o desenvolvimento. Os senhores, outros países, estão olhando para o futuro. Nós queremos olhar para o passado. Recentemente, o Rio de Janeiro diminuiu o ICMS, que já chegou a ser de 37,5% e hoje está em 25%. Alguns estados têm valores ainda mais baixos, o que prova que a redução é possível. A reforma tributária está para acontecer há 5 anos e até agora nada. Pela palavra do presidente, demonstra que quer reforma, mas nos atos não.
Por quê? Porque eles não querem diminuir a entrada do caixa, achando que a reforma tributária fará com que haja uma melhor distribuição de rendas, uma diminuição dos impostos em cascatas, que vai resolver até estimular a empresa, a indústria, a pagar corretamente seus impostos. O governo, acho, comete um erro neste caso. Um período de transição, é claro, você daria esse período de transição, mas qualquer investidor, qualquer cidadão, qualquer empresário, qualquer cidadão comum que faz as suas compras, sabe que no futuro próximo estaria pagando o justo, o correto, deixando às vezes de pagar muito mais do que o valor da mercadoria. Para pressionar e ganhar representatividade no Congresso, as teles já estão se organizando e em 2001 vão partir com tudo em busca da vitória na guerra contra a tributação. A pessoa, ao pagar uma conta telefônica, para cada um real que ela está pagando, quase 30 centavos disso não vai para a companhia telefônica, são impostos. Esses impostos são extremamente elevados, são impostos punitivos do tipo tabaco, perfume, álcool, estão na mesma categoria. O Brasil é um dos países que tem mais elevados impostos em telecomunicações. Então, nós estamos nos propondo a mover uma campanha a nível governamental, no Senado e nos governos estaduais, para a redução dos impostos hoje, para algo com, no mínimo como a metade do que eles estão sendo numa primeira etapa. Esse é um exemplo de um trabalho que nós queremos fazer e apoiado por todos os associados. Acho que a previsão de um grande crescimento. Quer dizer, à medida que as operadoras estão tentando antecipar as metas da Anatel, elas estão fazendo investimentos muito pesados. Acho que o ano que vem vai ser um ano muito bom para os fornecedores. 2001 vai ser um ano movimentado para as operadoras de telefonia celular. O que esperar deste setor é um dos temas do debate entre Antônio Carlos Valente, da Anatel, e Antônio Ribeiro dos Santos, da Associação das Operadoras de Telefonia Móvel, durante o 41º painel Telebrasil, no Guarujá. A nossa entrevista vai ter um representante do órgão regulador e um representante das operadoras celulares. E começo a pergunta aqui com você, Valente. E é uma pergunta, assim, já de saída, para ficar um debate interessante. Você acha que a Anatel está grande ou está pequena? Ela está com, parece que, 4 mil funcionários. Isso é muito pequeno, é grande, era só um número de pessoas para montar o sistema. Por favor. A Anatel não tem 4 mil funcionários. A Anatel, na realidade, hoje tem cerca de 1.100 servidores e o seu quadro autorizado por lei é de cerca de 1.500 servidores. Nós temos em processo o nosso concurso público, que vai permitir que a agência venha a complementar o seu quadro conforme autorizado por lei. Você acha fiscalização muito importante? As operadoras celulares precisam ser fiscalizadas mais do que as fixas, por exemplo? É nada mais natural do que a própria regulamentação admitir que alguém vai fiscalizar se essas prestadoras vão cumprir com essas regras, até mesmo para fazer com que essa competição seja mais efetiva. Porque, eventualmente, uma prestadora pode querer se furtar a isto ou aquilo, então o poder fiscalizador faz com que todos exatamente estejam no mesmo caminho, seguindo as mesmas regras. Eu vou falar do famoso problema do unbundling, que nós sabemos que quer dizer compartilhamento de meios, quer dizer, uma operadora tem uns meios que ela aceita, obviamente, o outro pagando, que possa usar esses meios para chegar ao usuário. Então, o que me disseram é o seguinte: não, as operadoras fixas não estão muito interessadas em soltar aqui o unbundling até 2002, que é a época em que o mercado fica mais ou menos aberto. Você concorda com esse ponto de vista? É, só para que o telespectador possa ter uma ideia mais precisa do que está discutindo nesse momento, o unbundling é uma palavra inglesa que significa desagregação, né? A tradução que a gente utiliza normalmente no Brasil. E a questão que se põe atualmente na discussão entre as diversas operadoras é a desagregação do loop local. Significa dizer o par metálico que interliga uma central de um prédio de um operador até a residência do usuário. Com relação à questão da
da possibilidade desse par ser colocado para outra prestadora prestar serviço, é bom que se diga que a lei brasileira estabelece, a Lei Geral de Telecomunicações estabelece que as redes têm que ser compartilhadas objetivando o seu alcance social. Esse é o primeiro ponto. O segundo, os regulamentos que existem, e talvez o mais importante deles seja o contrato de concessão, estabelece que as empresas não podem discriminar operadores na oferta das suas redes. E aí, novamente, essa parte da rede, na rede metálica que chega ao usuário, seria, por uma disposição regulamentar, no caso o contrato de concessão, também colocada à disposição de outros operadores. E, por último, a questão do modelo. O modelo brasileiro de telecomunicações, ele é tal que hoje alguém que dispõe de uma infraestrutura, como é o caso de um operador local, dentro de 12 meses, um pouco mais de 12 meses, estará numa situação inversa em relação a um outro operador local. Ou seja, hoje você pode estar detendo uma infraestrutura, amanhã você estará precisando desta infraestrutura em outra região do país. Então, por tudo isso, a Anatel entende que essa facilidade da desagregação do loop local, ela deve ser colocada à disposição de todos os prestadores e que isso não só é uma decisão clara em termos de lei, de regulamento, de modelo, como também vai contribuir para que a sociedade brasileira seja melhor atendida em termos de telecomunicações. Antônio, você acha que isso para as operadoras celulares é importante, um unbundling, ou é só entre as fixas e as de longa distância, etc.? Bom, um dos aspectos foi colocado e é o primordial, acho que é o foco da discussão atual, está muito centrado no enlace local, aquele parzinho de fios que vai na casa do usuário. Esse enlace local no serviço móvel celular, ele não está assim tão caracterizado e não existe esse nível de discussão. O que, na verdade, está se discutindo no serviço móvel celular numa outra questão. É que com o aumento do número de operadoras na região, agora vão ser mais 3 operadoras por região, naturalmente vai aumentar bastante o número de torres, o número de infraestrutura, o número de, que nós chamamos, sites, as estações rádio básicas que ficam espalhadas pelas cidades. Então, há uma evidente tendência a que as novas operadoras usa a antena do outro, tentem utilizar as antenas e a infraestrutura das que já estão instaladas. Estão se entendendo? Então... Esse tipo de conversa, na verdade, claramente ainda não começou, porque a gente nem sabe quem são os novos, e esses novos, eles também não têm se tornado assim tão explícitos, até por razões estratégicas. Mas certamente nos bastidores, eles andam conversando, seja diretamente ou seja através até de intermediários e terceiros que estão fazendo esse trabalho para eles. As empresas, para poder participar da licitação próxima que está acontecendo aí de novas bandas celulares, etc., para o serviço SMP, né, elas precisam estar kits com universalização. Está havendo uma certa equidade no sentido de que uns vão poder participar digamos, do SMP e outros não vão poder participar porque não cumprem metas? Como é que é isso? Nós não temos percebido por parte dos operadores nenhum sinal de que eles não estarão aptos a cumprir as metas que estão estabelecidas para janeiro de 2004. Ah, tá, okay. Até porque, se isso viesse a ocorrer, essas empresas estariam sendo atacadas, entre aspas, pelos outros operadores. Falando de antecipação, né? É. Aí é diferente. Antecipação, né? Quer dizer, com relação às metas de contratuais, essas não, essas estão completamente sob controle, todos estão atuando. Agora, com relação à questão das bandas 6, que você falou, estamos relacionando com a antecipação das metas. Elas poderão participar e operar as bandas adicionais, no caso as bandas D e E do Serviço Móvel Pessoal, se anteciparem as metas previstas para janeiro de 2004. Vai ter um verdadeiro terremoto aí no celular, né? Com essas novas bandas que vão surgir, etc, etc. Explica aqui uma coisa. Vai ter empresa que não vai querer passar pelo novo sistema, vai bater pé dizendo, não, eu fico aqui e fico esperando que alguém me compre. Quer dizer, aquela noiva que fica esperando que vai ter alguém para passar. Como é que você está vendo isso aí?
Bom, só para que os nossos telespectadores se posicionem um pouquinho melhor em relação à sua questão, que para nós, as operadoras, é de transcendental importância, mas a pergunta ela se refere ao fato de que hoje nós operamos um serviço denominado serviço móvel celular e as novas regras fazem referência a um novo serviço, que é o serviço móvel pessoal. Então, nós estamos falando exatamente de as empresas atualmente que são concessionárias do serviço móvel celular passarem a operar sobre um novo regime, que é o de autorização do serviço móvel pessoal. É bom esclarecer que para os usuários, para os clientes, essas duas siglas não vão implicar em grandes alterações, porque tudo é telefonia celular, é o mesmo aparelho, é a mesma coisa, então não vai haver alteração. Vai ter mais escolha, né? Ah, sim. Vai haver mais escolha no sentido de que vai haver mais competição. Agora, efetivamente, em relação àquilo que as operadoras deverão fazer, isto vai ser uma decisão estratégica, as cartas estão colocadas na mesa. Obviamente, há uma evidente tendência e desejo da agência reguladora em que não haja dois serviços que são praticamente o mesmo. Ela está incentivando as empresas a fazerem essa migração. Agora, a decisão de se vai ou não vai, aí eu, como a CEL, que congrega 21, eu não poderia falar em nome das 21. Mas vai ser uma decisão de cada uma delas. Mas eu acredito que há todo um clima ambiente, um clima favorável para que, eventualmente, essa migração possa ser feita, mas definitivamente não dá para fazer uma resposta afirmativa em nome de cada uma das empresas que tem que tomar essa decisão por si e individualmente. Então, muito obrigado pela entrevista de vocês e até o próximo Telebrasil TV. Nós estamos desenvolvendo um trabalho que consideramos muito importante para a Anatel, que é a análise dos indicadores de qualidade do sistema de telecomunicações. Esse trabalho está sendo iniciado agora e nós temos certeza que, em conjunto com a Anatel, nós venhamos a conseguir, então, atender ao grande anseio do usuário, que é uma qualidade muito boa nas telecomunicações. E o Telebrasil TV fica por aqui. Até semana que vem.